Bem, pessoal, voltamos aqui com o terceiro vídeo de Mad Max, nossa nova série no canal. Vamos aqui para o terceiro vídeo. Vamos começar aqui nosso carro novo. Vamos lá. Se estiver a pé, entre no veículo inimigo, use esquiva para evitar ser atingido. Beleza. Estamos chegando aqui lá, nosso segundo vídeo. Aí, beleza. Vida tá cheio. Só para entrar aqui em meu mesmo. Voltar. Vou conversar aqui com o Chum. Chum! Vamos conseguir novas peças. Hey, man! We need parts, scarce as they are. Help me gather all this scrap. I'll fashion a harpoon. Trabalho de justiceiro. Vou fazer um arpão. Ó, sério, tem que catar a sucata dele. With the harpoon, Vou pegar essas sucatas aqui então. May also prove to be useful in Beleza. battle. Outside. Why, we could use it to defeat enemies, rip off doors, even wheels. So, we got all we need? Just junk and parts. Yeah, but the jag tip, it's not here. See, it's not here at all. Yeah, it's in my bunk. It's just there for, safe. Cadê? Colete a ponta. Essa é a ponta do arpão que ele vai fazer. Deixa eu ligar a lanterna, né? Aí, melhorou. Vai ser aqui fora. Olha, o bug dele. O que tem aqui? Nada. Lá em cima. Olha a água. Brincadeira, tinha água e nem avisa. Beleza, encheu o cantil. Vamos lá. Já enchi. Olha a ponta aqui. Beleza. If Hunchback delivers, this harpoon will be very useful. Vamos lá. Dá as peças para ele agora fazer o arpão. Cara, tem esse símbolozinho de comida no mapa. Mas eu tinha um lá, eu fui e não achei comida. Got the jag tip. Parece um garfinho assim, uma mão, os dedinhos para baixo. Vamos ver aqui. Opa, voltar. Bem-vindo à oficina. É aqui que o Magnus Ob será construído e customizado. Então dá ok. Espera aí. Já entrou aqui? A categoria arpão está marcado com o ícone de objetivo da missão. Vá até lá agora e instale o arpão básico. Novo. Decoração do capô. Cadê? Aqui. Ver se dá algum novo. Decoração do capô. Tudo fechado. Então vamos voltar. Aqui, ó. Arpão. Aqui tem o primeiro arpão. Ok. Arpão. Desejo adquirir e instalar arpão básico por 15 de sucata. Ok. Arpão básico realizado com sucesso. Ok. Max também tem sucata suficiente para instalar a grade de colisão. Ok, selecione a categoria. Na frente.
Grade de colisão. Aqui é sem grade, barra de briga, melhoria da bloqueada, melhoria bloqueada, melhoria. Deixa eu ver essa grade aqui. Aumenta a potência de colisão em 10%, reduz o dano sofrido por colisão frontais em 10%. Então vamos colocar. Barra de briga 10. Ok. Aí botou esse. Botou um pedaço de ferro só. Mas tudo bem. É mais nada. Tem 119 sucata. Não tem nada habilitado. Vamos ver. É. Cadê? Vamos ver. Melhoria. Essa melhoria está bloqueada. Precisa de mais missões de história. Beleza, então. Mais nada para colocar. Vamos voltar. To stand a chance, she'll need nitrous. I know how, but we'll need the parts. We just get them. It'll be easy with the harpoon. Yes, but first, Scrotus war boys are out there. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the magnum opus. All right, let's do it. Então vamos lá. Agora vai ter briga. Arpão. Tem que reduzir os homens. Vamos aumentar aqui nosso carro novo. R. Vamos lá. O que tem que See fazer? those metal monsters? Scrotus war boys put them up to mark their turf. Bring them down for good. Ramming could damage our front, but it should work. Então, tem que derrubar aquilo lá, bater para danificar, tem um ali. Vamos lá. Acho que eu só bater com o carro resolve. Vamos ver. Resolve. Ó, tem uma sucata. Não desperdiçar não. 4. Pegar a sucatinha. Beleza. Right here. Barulheira é essa. Vamos lá. Qual vai ser o próximo? Vou tentar com o arpão. Será que o arpão dá? Não sei usar o arpão. Another vulgar monument to the card of violence. Tear it down! Outro. Arpão. Cadê o arpão? Que número é o arpão? 2, 3. Ah, arpão. Tá ali no meio. 1, 2. 2, 3. Não tem o que? Nada. 2, 3. Arpão. A gente mira. Mira com o direito, joga com o esquerdo. Puxa com o veículo. Sucatinha. Agora eu tô pegando bastante sucata. Sai daí. Beleza. Destruir esse fantasma. Ah. Opa ali. Comida que eu falei. Vamos ver aqui. Só falta não ter também ali, ó. O símbolo é de comida. Vamos ver aqui. Símbolozinho de comida. Ih. Toma, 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 toma. Com faca. Faca, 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 faca. Pô, merda. Ó, não tira não. Faca. Vou pegar a faca. Então vai. Corre. Olha. Pegar tesouro. Então é a mãozinha pra baixo. Tesouro. É. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. 2 sucatas.
uma. É, sair do objetivo. O objetivo não era esse. Beleza, vamos destruir os espantalhos, que é nosso objetivo. Eu ganhei um emblema, hein? Ganhei um negócio ali, acho que é aqueles ativos pra gente usar. Vamos lá, vamos destruir isso logo. Falta um. Arpão. 3, deixa no arpão. Better use the harpoon for Olha, this. tem barreira, tá vendo? Tem que usar o arpão. Mira com o direito. Tira com o esquerdo. E puxa. The land is clear of scarecrows. Throw this camp laid before us. Olha. At our mercy. Essa torre azul. We scout it out. É, uma coisa, olha, tá mirando em mim. Yes, to see if they've nasty no carro aqui. surprises and wait for the righteous. Eu, hein? Vou sair aqui. É. Cadê a sucata? Tem não? Então vamos lá. Aí. Vamos lá. Examine o acampamento do ponto de observação. Vou entrar no carro. Tem que eu vi que tem alguma coisa diferente lá. Deve ser uma de um sniper atirador. Tá mirando em mim. What's the purpose of these camps? Oil. The crew, pumped from the very ground and sent in convoys to be refined and gasolined in Gastown. Vamos lá. Chegando aqui. Terminar o acampamento do ponto de observação. Let's see. Aqui, achei. Sniper out front. Branco atirador. Cada defesa do perímetro do acampamento, o atirador observa o terreno do lado e procura de potências ameaças. Quero ver como é que eu vou matar ele. Que tentar vir por baixo aqui e atirar nele. Gates defended. O portão está. Peraí. O cara me chama. War crier. Berrador de guerra. That's all. O único propósito do berrador de guerra é encorajar e incentivar os ocupantes de um acampamento a entrarem num frenesi de batalha. É isso aí, a briga. É, mas é o atirador, então a gente tem que ficar de olho. Beleza. Vou voltar. Esse é um... Beleza. Perímetros. O perímetro de acampamento geralmente é protegido por várias defesas. Quando se aproximar de um acampamento, suas defesas ficarão em alerta. Se o medidor de alerta ficar cheio, as defesas que protegem o acampamento ficarão reforçadas, o que os tornará consideravelmente mais perigosos. What'd you spy, Saint? Camp is light defenses. I'll deal with them before entering. Yes, yes, nothing our sweet magnum opus cannot handle.
É, tô meio fraco na batalha ainda. Morri uma vez já. Você vai pra lá? Opa. Então vamos atacar lá então. Fazendo GPS. Por aqui. Por aqui. Ué. No! They've spotted us now and preparing for battle! This is gonna be quick. Cometa alerta. Sai aqui. Lie low here. Fique esperto. Não tem tiro. Ué. Não tem uma. Elimine o franco-atirador. Ah. Posso jogar o. Isso mesmo. Entra no carro. Carro. Toca pra 3. Puxa freio. E Clear. Now the tudo gate. limpo, agora o portão. Tem que ser inteligente. Vamos lá. Quebrar o portão agora. Aqui. Dá um fogo ali. Tank is speeding the Vê. flamethrower. We'll rip it off! Harpoon Yeah. awaiting your command! Oh, merda. Olha aí. Vai. Vai. Tiro não. Não. Olha ali. Cadê o cara que tá consertando não? Ah, merda. Merda. Caralho, de novo. Brincadeira, hein? Dei mole, eu achei que eu ia quebrar o portão e sair invadindo aquela bagaça aí. Sacanagem. Ô, Now the ponto. gate. The tank is speeding Aí. the flamethrower. We'll Vamos usar rip o it off! Harpoon awaiting your arpão. command! Diminuindo aquele tanque ali. Puxa. Aí. Defesa eliminada. Esse portão agora, vamos ver. Aê, agora sim. Vamos lá. Vamos pra guerra. Eu não tenho bala pra Don't derrubar stray. aquele. Pera aí. R. Entra aí no veículo. 3. Vamos ver. Dá não? É, não dá pra eliminar o guerreiro. Elimine o herador de guerra. Não tem bala, não tem nada. Sei com o que. Então vamos pra porrada. Espera aí que eu tenho que eliminar, ó. Quando chegar perto do berrador, ele ficará em alerta. Se o medidor de alerta ficar cheio, os lutadores prontos ficarão reforçados, o que os torna mais perigosos. Beleza. Gotta shut him Eu up. elimino ele. Caraca. Ai.
ver aqui se ele tem uma bala. 7 de sucata. Ah, aqui, ó. Segura. Aí, seu bicho. The black on black is gone. They left nothing. Encontre o que restou do carro de Max. Vamos ver. Relíquia histórica. Vou pegar. Ah, foto. R girar. Max. Remise you come back. Legenda. Oi, legenda. Max, estamos com saudades. Volte logo. Beleza. Vamos voltar. Will I ever come back? Eu vou. Isso aí. Vamos sim. Gotta get to that pump and destroy it. Força. Isso. Storm's rising. Olha. Não acredito. Puta que pariu, bicho. Fala sério, hein? Brincadeira, bicho. Galera, tá difícil, hein? Nem pra eu lembrar e beber água pra encher a vida. Agora já tá cheio, né? Mas vamos lá. Eu não vi que ele tava com a faca. Vamos correr lá pra fora. Vamos correr. Corre. Defende, bate. Boa defesa. Bate, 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 bate. Quebra. Pegar a faca aqui. Pegar a faca. Logo. Pega aqui. Rápido. Rápido. Vem aqui. Rápido. E agora? Aí dessa ventania. Água. Mas tá cheio. Ah, vamos beber, peraí. 4, né? 4. Bebe. Isso, agora eu vou encher. Enchei. Isso. Beleza. Beleza, pessoal, matamos. Vamos continuar aqui. Signia. Scrotus. Quebrar. Beleza. Olha a sucata aqui. Beleza, 3 de 10. Entrar aqui. Nada. Nada. Correr. Vou dar uma olhada aqui fora. Tem uma coisa. Ela mesmo. Uma olhada de fora, tudo certinho. Vai por aqui. A gente tem que dar uma olhada aqui. Ver isso aqui. Nada. Uma olhada aqui. Nada. Tem um buraco aqui bem descer. Mas tem que olhar tudo por causa da sucata.
Tem que achar todas. Vamos subir. Nada. Nada. Pô, posso usar a faca. Não, um é binóculo, dois é arma, três é a lanterna, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nada. A faca. Vamos lá fora ver. É pegar munição. Onde munição? Ah, aqui achei. Um cartucho. Brincadeira. Uma bala. Fala sério. Uma sucata aqui. Uma bala vai me ajudar. Nada aqui em cima. Vamos descer agora. Então pessoal, vamos descer aqui. Escadita. Dá uma olhada. Descer na outra agora. Nossa, um acerto. Vou procurar aqui tudo, vou vasculhar. Aqui. Outra escada. Him again. Vamos lá, descer de novo. Beleza. Cuidado aqui, hein? Sucata ali, não vai de cá ninguém. Vamos pegar a sucata. 4, 5 de 10, falta só metade. Vamos pra cá primeiro. Aqui sobe. Vamos pra lá então. Aqui. Aqui desce. Ótimo. Olha a munição ali. Vamos descer. Não. Sopra. Ih. Ah, emblema. Pegar munição. 2 aí. Tem 3. É uma na agulha e 2 no estoque. Vou ligar a lanterna que isso aqui tá meio escuro. Tá molhado? 6. Olha, tá molhado. Vou quebrar isso aqui. Como é que eu quebro isso aqui? Ah, fala sério, vou quebrar com a faca? Quer dizer, com tiro? Gastar bala pra quebrar aquilo ali. Ninguém merece. Destrua a bomba de óleo. Cadê a bomba de óleo? Ah, tá aqui não. Vamos dar um tirinho ali. Aí. Sorte que eu consegui mais bala. Vamos subir. Destrua a bomba de óleo, então vamos lá. Primeiro tem que pegar todas as sucatas antes de destruir. Então, aqui é a mesma que a gente veio. Nada. Nada, vamos subir aqui então. É aqui mesmo. What do you want? Time is built to this, wanderer. Your Ah, aquele path, cara. however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready. O caminho dele, o nosso é andar, começar. E para me encontrar ele quando eu estiver pronto.
Vamos lá então. Quando estiver pronto eu vou encontrar ele. Vamos lá. Continuar. Aqui vai sair. Soltar. Oh, fúria. Max aumentará a fúria quando estiverem em combate a pé. Quando acumular fúria bastante, Max entrará em modo de fúria, no qual todos seus golpes se tornam mais poderosos. Ó. Merda. Para de atirar, ô seu cretino. Quebra. Destroy the pump. Cartucho, cartucho. Make it so that there's no Ah, reason for them sério. to come back. Hã? Ah, eu tenho uma bala pelo menos, né? Tem um troço andando aqui, ó. Um rato? Sei lá. Vamos procurar a sucata aqui. Vamos procurar aqui em cima. Pegar a sucata primeiro, pra depois a gente estourar a bomba. Tem a setinha pra baixo. Destrua a bomba de óleo. Tá faltando sucata. Vou apertar um X aqui. Uma insígnia e 3 sucata. Então, pera aí. Ali tem uma casinha. Mas aonde? Tô vindo aqui. Aí tem, então vamos subir aqui então pra ver. Aqui. Vamos ver. Ah, ali. A insígnia. Beleza, vamos ver aqui sucata. Tem uma aqui. Vou pegar a sucata aqui, pessoal. Deixa um comentário aí se estão gostando do vídeo, se não estão. Nosso carro. Olha, depois a gente vai pegar esse aqui. Vamos lá. Esse aqui. Vou lá. Aqui. Vou dar um soco. Ué. Beleza. Insígnia quebrada. Então, pessoal, deixa um comentário aí se vocês estão gostando do vídeo. Tá acabando não, vamos terminar aqui. Mas aí deixa os comentários se estão gostando. One can will do the trick. Se gostar, deixa o like aí pra gente continuar postando a nossa série. Se vocês estão gostando da série também, você pode deixar um comentário aí. E deixa o like pra nos ajudar. Acho que eu tenho que botar essa... Pera aí. Opa. Da sucata. Não. Solta. Solta. Sucata, falta sucata. Ah, achamos. 9. Ah, tá faltando uma. Mas se eu ir pra lá eu não vou conseguir voltar. Será que é pra lá? É lá no final, mas eu não vou conseguir voltar. Vou ter que vir pra andar tudo de novo. Então vamos dar uma olhada por aqui. Não perdemos nada. Uma olhada bem detalhada. Nada. Vamos subir aqui de novo. Sabe lá, se esquecemos. Vamos dar aqui. Nada em cima. Nada embaixo. Olha, gente, eu nunca joguei esse jogo não. Só vi uns vídeos. Vi do início só. Mas daí eu deixei de lado. Consegui comprar ele com um valor mais barato, mais em conta.
E aí estamos jogando aqui agora. Essa cadeira barulhenta. Cara, falta uma sucata. Não tô achando. Eu vou explodir, qualquer coisa a gente entra aqui de novo. Será que é lá? Aquele cara da faca que nos matou a primeira vez? Será? Opa! Nada do óleo. Nada aqui, não, sucatinho? Não. Eu tô com medo de explodir a bomba e acabar a fase e não dá pra gente voltar. Vamos ver. Necessita explosivo. Vamos explodir então. Guardei tudo. Olhei. Opa, peraí. Só tinha essa? Só aquela. Então vamos lá. Vamos botar aqui. Explosivo. Olha o explosivo aqui. Vamos incendiar. Isso. Olha qual. Ah, já tá longe. Acabamos com a gasolina dele. Equipamento de bombeamento de óleo. Bombeamento de óleo. Desmantelado. Destruir bomba de óleo. Agora ocupam o acampamento e fornecerão entrega regular de sucata. Relíquia, sucata. Aí, falei? Cadeira. Ah, estamos aqui ainda. Erradicador. É 100% Watch for the eliminado. tunnels. I need to find him. Vamos ver se tem sucata ainda que dá pra gente achar. Vamos ver se tem aqui. Talvez explodiu e deixou uma sucata pra lá. Não. Então vamos lá na nossa tirolesa. Vamos lá. O vídeo tá ficando meio grande. O carro nosso tá ali. Sucata. Sucata. Cadê você, sucata? Sucata. Vamos ver o X. 9 de 10. Now to begin my work. Fica aí. Espera aí que eu vou procurar outra sucata. Então pessoal, eu vou terminar o vídeo aqui. Se alguém sabe onde está a sucata, deixa um comentário aí. Que aí eu vou terminar aqui, a gente volta para buscar. Senão a gente vai continuar o jogo. Então, falou pessoal. Quem gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. Marque no sininho para receber os novos vídeos. E é isso aí, beleza? Fui, valeu!